Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Relatório nebe divulga e terça semana ne husi Organização Mundial Saúde Hatudu, variante Delta COVID-19, se sai pandemia nebe domina e a mundo e a fulambalung mai. Relatório Hatudu, Iniciativa Mundo, compartilha dados sobre gripe roto no COVID-19 e a sequência, rihun atus rua hat nulu resin walu, atus sida tol nulu resin tolu, no porcento sia, mak identifica o contágio variante Delta asliu. E a semana hat ikus liba, a mostra nebe submete husi na saumbara que mundo, dada une, variante Delta mak domina li o porcento hitu nulu resin lima. E termo husi data pandemia, relatório semanal hatudu, número mortal fon e mundo toma, aumenta macas, quase cada semana resista caso hamutu krihun lima nulu resin hitu to e semana kotuk, hafoen fulan rua caso mortal hahu menos. Tu relatório a semana kotuk, número fon ba caso confirmado e mundo, hamutu to kontolu ponto hat, no aumenta porcento sa nulu resin rua e a relação ho semana anterior. Organização Mundial Saúde estima que o número cumulativo do caso confirmado sai macas e a semana tolo nelaran e a taxa atual. Número mortal fon sai macas e a semana ikusne e a Sudeste Ásia, Pacífico Ocidental, no Mediterrâneo Oriental, o Sudeste Asiático, no aumento macas ao porcento sanulo recém-rua.